Hello, hello, 5th graders. How's it going? Really good. Awesome. Let's start another English class. Excellent. Today, it's May the 5th, 2020. Please, grab your things, grab your book, your pencil, your pen, your eraser, and let's do it. Today, we are going to work on page 78. So, here we go. Antes de nós iniciarmos a nossa aula, propriamente dita lá no livro, eu trouxe aqui as respostas do questionário de frequência. Olha só, o quinto da manhã teve que responder What is the bad thing about living the country? Então, por que que aí é ruim morar no campo segundo o quinto da manhã? E o quinto da tarde, What is the good thing about living the country? O que é bom aí de viver? Por que que é bom viver no campo? Hoje eu trouxe algumas respostas. Calma, se seu nome não está aqui. Amanhã eu vou trazer mais nomes. Vou fazer assim na quarta, na quinta, na sexta. Não, sábado não vou fazer. Na segunda-feira. Então, todo mundo aqui vai aparecer. Eu vou colocar aqui a resposta de todo mundo. Então, olha só. Vamos ver algumas respostas? O Vitor, o João Vitor, é o João Vitor Chagas, ele disse... The bad thing about living the country are the sound of the animals and the sound of the tractor. Yes, I agree with you, João. Às vezes a gente acha que no campo vai ser aquele silêncio, aquela tranquilidade, mas às vezes onde a gente está, principalmente se for numa fazenda, então tem o trator, tem os animais que fazem barulho, e aí quem não gosta disso fica muito irritado. A Ana Clara já disse... She loves the country. Não tem nada de mal. Olha lá, nothing. She loves the country because there are plants, there are horses, and etc. E olha que legal, Ana Clara. Ela usou na resposta dela o que a gente aprendeu na aula ontem. Usar o there are para falar quando existem várias coisas. No plural. Há no plural. Então, there are plants. Há plantas, cavalos, e etc. So, Ana Clara loves the country. O Enzo Garzon, he thinks it's more difficult to find friends in the country. Yes, it's an important point of view. Henry Garzon said it's more boring. Enfim, para quem prefere a cidade, acha o campo realmente muito chato, entediante, quietinho. Muito bem. A Sophia Burry said the insects. So, yes, I hate the insects. O Lucas Módulo Mega, ele disse aí que ele prefere, he prefers live in the city. He doesn't like the country life. Oh, thank you, Mega. Enzo Carrillo, let's see. Enzo Carrillo prefers the city because he said, in the country, it's more difficult to go shopping. Perfect, Enzo. Thank you. De verdade, é verdade. No campo, as cidades às vezes são pequenininhas, no interior, então não tem aí muitas lojas para a gente fazer compras, é difícil fazer compras. Muito bem. A Manuela Figueiredo, she prefers the city because she thinks the country is very hot and she doesn't like hot weather. Então, a Manu, ela disse aí que ela prefere, então, a cidade e o que ela acha de ruim lá no campo é porque aí é muito quente e ela odeia calor. Manu, eu também, não vejo a hora de chegar aquele friozinho. O Joaquim disse que the bad thing is the difficult to go shopping. Ou seja, a dificuldade de se fazer compras. Muito bem, Joaquim. Eu peguei do jeito que vocês escreveram lá e eu estou colocando aqui. O importante é a opinião de cada um, tá bom? A Gabi Navarro, ela disse que lá no campo faz muito calor. Olha só, ela compartilha a opinião da Manu. It's very hot. Thank you, Gabi. O Gustavo Calado, que foi o nosso campeão da enquete of the tallest boy in the classroom, he said, it's more boring. Yes, it is. O Ian, grande artista, está fazendo vários desenhos lá no Instagram. Grande Ian, colocou ali, it's more boring. O Gustavo, ele colocou, the animal and it's hotter than the city. Então, também ele acha que é muito quente no campo. A Fernanda Yumi disse que there are many cars and she prefers the city.
A Laura Cacassi, she prefers the city life and she loves her city. Olha só, thank you, Laura. E a Manu Milanese, ela disse que ela ama o campo, que ela prefere para ir passear lá no campo. Mas para viver, ela colocou ali na enquete que ela prefere the city, not the country. Thank you, Manu. Excelente. Então, ela colocou ali também que algumas cidades do interior não há muitas lojas e nem shopping para passear. Ah, agora que o teacher leu a resposta inteira aqui. E teacher precisa comprar um óculos para ler as letrinhas. Thank you, Manu. Então, aí, algumas respostas do quinto da manhã. Amanhã vou trazer mais respostinhas para você. E o que, que o quinto da tarde falou? About. What is the good thing about living in the country? E por que será, na opinião do quinto da manhã, é bom viver aí no campo? Olha só, primeira resposta que nós temos é do Enzo Mariano. Ele colocou the fresh air, o ar puro do campo aí. É uma boa coisa, concordo com você. O Vini Vinícius Lopes, ele colocou it's more beautiful than the city. I agree with you, Vini. Então, Vinícius falou que it's more beautiful. Olha lá. O Vini também usando aquilo que nós aprendemos. Se eu estou comparando o campo com a cidade, estou comparando um com um. Coloco more nos adjetivos longos e R nos adjetivos curtos. Excelente, Vini. A Giovanna Taguchi, she said the fresh air. A Gi também aí falou que uma coisa importante do campo é o ar puro, o que é real. A Liv colocou... She prefers the city because it has many things that I like. I have my friends who are very funny and I also like to see buildings. Ok, então a Lívia aqui defendendo o ponto de vista dela, que ela prefere muito mais a cidade do que o campo. O Guilherme Oliveira, ele colocou que he prefers the country life. Excellent, Gui. Thank you. Bruna Tanessi. Prefers the country. She said, we have the fresh air, the animals, it's quieter and it's more beautiful. Thank you, Bruna. Concordo com você. Eu, como eu disse na aula de ontem, I prefer the country life than the city life. I love the country. O João Freguinani, ele disse, it's quiet, it's open, it's clean. Okay, very good, João. Então, João prefere aí a tranquilidade do campo, é quieto, é tranquilo. A Antônia prefers the country life. Então, entre a cidade e o campo, Antônia prefers the country. A Maria Perim, a Maria Fernanda, she says that the country is quieter than the city. Ou seja, a cidade é mais quieta, mais tranquila aí que aí. O campo é mais tranquilo do que a cidade. Olha só, a Maria também usando quieter. Quiet, quieto. Quieter, mais quieto. Colocou o ER, um adjetivo curto, comparando o campo com a cidade. Thank you. Gabriel Kieia, he said he prefers the city and he can do everything I like. Então, ele prefere aí a cidade. Ele disse que ele consegue fazer tudo que ele gosta. Então, não, vem com essa história de campo pra cima de mim. A Isabela Camargo, ela disse, she prefers the city, but the good things about the country is you live with the animals. Ou seja, o contato com a natureza, na opinião da Isa, é o que faz aí morar no campo muito mais importante, não é verdade? Muito bem, Isa. Agora, a próxima opinião é... And Giovanni... He prefers the country because there are more animals in the country. Yes, I agree with you, Giovanni. A Lorena Piva, she said, não tem poluição e isso é muito agradável. Excellent. You are sure. You are right. Sorry. You are right, Lorena. Ana Palaro, she said, it's beautiful and cleaner. So the country is more beautiful and also cleaner. Yes, I agree with you, Ana. O Felipe Moura, he said he prefers the city. And Elisa, he also prefers the city because, and she said, but mesmo preferindo a cidade,
She said, the country is more beautiful, cleaner, and quieter. Okay? So, e o Felipe Moura também respondeu ali, the internet. Okay, Felipe, thank you. E na opinião da Elisa, the country is more beautiful, cleaner, and quieter. Olha lá, aqui nós estamos estudando, ó. More beautiful, cleaner, olha o ER ali, e quieter, ER falando mais. Muito bem, alunos aí do quinto ano da tarde, parabéns pela participação. E amanhã, tanto do quinto da manhã, quanto do quinto da tarde, vou trazer aí mais respostas para vocês. Vamos começar nossa aula então? Perfeito, já pegou o seu livro? Abriu na página 78? Fantástico! Olha só, lá na página 78, ele vai falar de uma cidade chamada Vancouver. Já ouviu falar nessa cidade? Que país que fica Vancouver? Aham, Canadá, alguém disse. Olha que cidade bonita! Então aí, nós vamos falar sobre Vancouver. Olhando essa foto, is Vancouver city or country? What we are talking about? City or country? We are talking about a city. Então, a gente tem aqui uma grande cidade, Vancouver. Muito bem. E lá na página 78, você encontra um texto, cujo título é o mesmo da aula que nós estudamos aí ontem. Ou seja, ele fala assim, city or country? Which one do you prefer? Cidade ou aí o campo ou o interior? City or country? Eu vou fazer a leitura do texto com você. Eu vou destacar as partes principais do texto. Eu quero, por favor, que você pegue o seu marca-texto, pegue aquele seu lápis bem afiado ou aquela caneta de cor bonita que você tem aí no seu estojo e vá colocando a tradução das palavrinhas-chave desse texto. Olha só, ele diz o seguinte. Hi, my name is Edson. I live in Canada. This is my house. We live in a small town in the country. So, it's a small country. Então, a gente já sabe que a gente vai ter um contraponto. Um contraponto entre Vancouver, que eu mostrei há pouco, e essa cidade do Edson. Ou seja, ele vai fazer um contraponto entre uma grande cidade, between the city and between the country. Então, ó, vou começar de novo. Hi, my name is Edson. I live in Canada. This is my house. We live in a small town in the country. I like living in the country, but sometimes it's boring. Lembra lá no questionário, bastante gente falou que viver numa cidadezinha pequena do interior, it's boring, ou seja, é chato. Então, grifa a palavrinha boring aí na sua folhinha, no seu livro. Grifa a palavrinha boring e coloca a tradução lá em cima, chato. Ah, não tem onde pôr a tradução aqui. Ah, faz uma frechinha aqui e coloca aqui em cima. So, sometimes it's boring because it's quieter than a city. Olha, bastante gente colocou lá no questionário. It's quieter, ou seja, ele é mais quieto do que viver na cidade. Então, quando ele fala it's quieter than a city, significa que é mais quieto do que a cidade. I live a long way. Não sei se vocês se lembram, mas a gente falou sobre esse termo. Long way significa muito distante. I live a long way from my friends. And there aren't many stores or cafes. And there isn't a movie theater. Então, ele está destacando alguns aspectos negativos de se viver numa cidadezinha pequena. Ele fala que ele mora a long way from the friends. Então, ele mora longe dos amigos. Ele fala que there aren't many friends, ou seja, não há. Se o there are significa há, o there aren't significa não há. Então, esse there aren't aqui, põe uma flechinha aí e escreva assim, ó, não há. Então, essa é a ideia do there aren't. Então, não há aí muitas lojas, não tem também, não há um teatro. Observa também que ele usa aqui, there isn't, a movie theater. E a tradução desse there isn't também vai ser não há. Olha só, não há. Aí você me pergunta assim, mas por que que num lugar ele usou there aren't
e no outro lugar ele usou there isn't, sendo que a tradução é a mesma. Aham, aí eu respondo. Porque veja, esse aqui, there aren't, está usando antes de um substantivo no plural. Se eu estou falando de muitas lojas, eu estou falando there aren't, não há muitas lojas. Se não há um cinema apenas, estou falando no singular, um só. Por isso que eu estou falando there isn't. Então, there aren't many stories and there isn't a movie theater. My cousin Adam. Quem é o cousin lá na família? O primo. My cousin Adam lives in Vancouver. Ah lá, agora o primo mora naquela cidade que eu mostrei, Vancouver. I like visiting Adam because Vancouver is more exciting. Ah lá, ele vai dar mais uma característica para a cidade grande. It's more exciting, ou seja, mais legal, than my town. Ele está comparando um com um. O adjetivo é longo, ele está usando more. E o adjetivo, more exciting. It's more exciting to live in my town. It's much bigger, of course. Olha só, it's much bigger. Much significa muito mais. Como big é grande. E bigger, olha só, maior. Big, grande. Coloquei o R, significa maior. It's much bigger, of course. And there are more interesting things to do than in the country. E assim, ele diz que há muito mais coisas interessantes para se fazer na cidade. Olha só, é muito maior, much bigger. And there are more interesting things to do than in the country. There are a lot of stores, movie theaters, and cafes. Olha só o there are usado na afirmativa para a gente falar coisas que existem no plural. There are a lot of stores, há muitas lojas, movie theaters, cinemas, cafés, restaurantes, cafés, né? There are also a lot of buses, so it's easier to meet friends. Ou seja, ele fala que tem muitos ônibus e é bem mais fácil de encontrar os amigos. Easier, mais fácil. I love the stores and the movie theaters, but, a gente já falou desse but, significa mas, but, mas, I like meeting friends in cafes the most. Ou seja, na opinião aí do Edson, ele prefere aí encontrar os amigos lá nos cafés, né? Tipo aquelas lanchonetes que tem no shopping, sabe? Então, os cafés, aqueles pequenos cafés, não é? Então, ele fala que ele prefere encontrar os amigos nessas lojinhas, tipo loja de conveniência. I love the stores and the movie theaters, but I like meeting friends in the cafes the most. Cafés are nice because you can sit and talk. Ele gosta desse tipo de restaurante. Também restaurante é um lugar, né, que você pode sentar e conversar. É tipo a casa do pão de queijo, esses lugares que vendem café, chá, refrigerante, não é? Muito bem. Tipo a loja da Offner, lá no shopping, todo mundo conhece. Esse tipo de loja é chamado de café, ok? So, cafés are nice because you can sit and talk. Vancouver is a beautiful city. I think it's the most beautiful city in Canada. Olha só o que ele fala. It's the most beautiful city in Canada. Quando eu falo it's the most beautiful, eu estou falando que ela é a mais de todas. Lembra? Eu uso the most antes de um adjetivo para falar o mais, a mais. But I like my house too. Né? Mas ela gosta, ele gosta lá do lar dela. I like my home too. It's more boring than the city. Olha a comparação que ele fala. It's more boring than the city. Então ele considera que a vida no interior é mais chata, mais pacata do que viver na cidade. It's more boring. But my town is cleaner, quieter, and the people are friendlier. Várias palavrinhas que vocês usaram lá no questionário de frequência. Então ele fala que a cidade dele é cleaner. Olha o ER nesse adjetivo falando que é mais limpa. Quieter, o ER falando que é mais quieta, and friendlier, falando aí que é mais
amigável. Tudo bem? Ótimo. Agora que nós fizemos essa marcação no texto, eu quero que você olhe no seu livro. À medida que eu vou ler o texto todo agora em inglês, você vai tentando assimilar tudo o que você anotou e o que você escutou de mim em português. Tudo bem? Então vamos lá. Ele diz o seguinte no texto. Olha no seu livro e escuta a leitura, tá bom? Olha só. Hi, my name is Edson. I live in Canada. This is my house. We live in a small town in the country. I like living in the country, but sometimes it's boring because it's quieter than a city. I live a long way from my friends, and there aren't many stores or cafes. And there isn't a movie theater. My cousin Adam lives in Vancouver. I like visiting Adam because Vancouver is more exciting than my town. It's much bigger, of course. And there are more interesting things to do than in my country. There are a lot of stores, movie theaters, and cafes. There are also a lot of buses, so it's easier to meet friends. I love the stores and the movie theaters, but I like meeting friends in the cafes the most. Cafes are nice because you can sit and talk. Vancouver is a beautiful city. I think it's the most beautiful city in Canada, but I like my home too. It's more boring than the city, but my town is cleaner and quieter, and the people are friendlier. So far, so good. Excellent. O que eu vou pedir para você daqui a pouquinho é fazer a leitura novamente do texto. Você relê agora sozinho, entendendo aí palavrinha por palavrinha que o texto está falando. Ótimo? Muito bem. Olha só. Se você der uma olhadinha nessa sua folha ainda, na página 78, você vai ver que você tem alguns exercícios aí para fazer. Então, olha só, vou explicar o exercício 1 e o exercício 2. Você vai fazer e depois você volta para corrigir. Só o 1 e o 2. O exercício 1, ele diz o seguinte. Ele traz algumas afirmações e você tem de fazer um círculo, dizendo se essas afirmações são verdadeiras ou se elas são falsas. E se elas forem falsas, você tem que corrigir. Só copiar lá do texto a frase certa para corrigir estas frases. Por exemplo, número 1. The city is quieter than Edson's town. Então, aí é falso. Porque, olha só, Edson's town is quieter than the city. Né? Então, o que é mais quieto? É a cidade ou é o campo? É a cidade. Por isso que a gente falou que a cidade do Edson é mais quieta. A gente usa esse apóstrofo S no nome para indicar que algo é de alguma pessoa. Por isso, Edson City, Edson's town. A gente está falando que é a cidade do Edson. Agora, número 2, ele fala assim, ó. Edson lives in a long way from her friends. Será que ele mora longe dos amigos dela? Será que ela, né, aliás, é uma mulher? Será que ela mora longe dos amigos dela? Sim ou não? True or false? Então, essa aqui eu já vou fazer para você que é true. Então, se é verdadeiro, não precisamos colocar absolutamente nada, tá bom? Então, você relê o texto agora, observa tudo o que eu falei, se precisar, volta à aula e daí você vai colocar aqui se verdadeiro ou falso essas frases, de acordo com o texto, e se elas forem falsas, você tem que escrever como ficaria essa frase verdadeira. Você vai ser o teacher e você vai corrigir os erros se precisar. E o exercício 2, ele traz aqui 5 perguntinhas. Eu vou fazer a 1 e a 2 com você. A 1 fala assim. De acordo com o texto que nós lemos, which place is quieter, Vancouver or Edson's town? Então, a gente já tem a resposta, a gente já sabe que a cidade do Edson é a cidade mais quietinha, mais calma, mais tranquila, quieter. Ele começa já logo ali no final do texto, ele fala, minha cidade é muito mais calma. O número 2, why is it easier to meet friends in the city? Então, por que é mais fácil encontrar amigos na cidade? Então, you can walk in cafes or get a bus. Então, você tem algumas possibilidades, alguns lugares para encontrar os amigos, tomar um ônibus. Então, por isso que fica muito mais fácil de encontrar
os amigos, né? Então, tem o meio de transporte farta, bem mais tranquilo você aí caminhar de acordo com o texto, obviamente. Agora, na sua opinião, número 3. Which place has more interesting things to do? De acordo com o texto, que lugar tem mais coisas para fazer? Será que é em Vancouver, Vancouver ou Edsonstown? Onde será que tem mais coisas para fazer? Lembre-se que o Edsons, ele mora numa cidade pequena, in the country. Number 4. Where is it easier to go shopping? Where is it easier to go shopping? In Vancouver or in Edsonstown? Which place is cleaner? Where is cleaner? Vancouver or Edsonstown? Ok? Então agora, nesse momento, relê o texto, pausa a aula e tenta responder as perguntas. Já já eu volto para a gente conversar aí sobre as respostas dessas perguntinhas, tá bom? Pausa a aula, relê o texto e faz exercício 1 e 2. Vai lá, eu te espero aqui. Vai lá. Oi? Muito bem. Presumo que você já tenha feito os exercícios. Bom, então olha só. Vamos responder aqui. A número 2 nós já tínhamos feito, que tinha ficado verdadeiro. Número 3. There are more stores in Edsontown than in Vancouver. True or false? What is your answer? Será que na cidadezinha do Edson, será que tem mais lojas do que em Vancouver? True or false? Oh my! O Edson mora in a very small town. It's in the country. So, it's false. Porque em Vancouver tem mais lojas, né? Então, número 3, certamente aí nós temos mais lojas em Vancouver. There are more shops in Vancouver. Olha só que o teacher, na resposta, está usando a palavrinha there are. Quando a gente vai falar que existem muitas coisas, a gente usa there are. There are 3 boys in the classroom. There are 4 girls in the kitchen. Então, olha só, there are indicando a no plural. Se fosse no singular, nós usaríamos there is. Number 4. Vancouver is smaller than Edsonstown. Olha só, ele está falando que Vancouver is smaller. Small, we know, small, smaller. Ok. Será que Vancouver é menor do que a cidade de Edson? True or false? Absolutely false. So, the right answer is Edsonstown is smaller than Vancouver. Então, a cidade aí do Edson é muito menor do que Vancouver. Lembra lá da imagem no começo da aula. Number 5. Edson likes going to the movie theater the most. Não, né? Ele fala que ele prefere ir aos cafés, né? So, she likes meeting friends in cafes the most. Então, ela gosta de encontrar os amigos nos cafés, ela gosta de conversar, gosta de ficar sentada, de acordo com o que nós lemos lá no texto. Number 6. Edson thinks Vancouver is the most beautiful city in Canada. Exactly. Se a gente ler no último parágrafo do texto, ele fala exatamente isso. Na opinião dele, Vancouver é a cidade mais linda do Canadá. Se você tiver curiosidade, procure algumas imagens de Vancouver lá no Google Imagens. Você vai ver que é uma cidade realmente formidável e bonita. Vamos para o exercício 2? Olha lá. Então, o número 2 do 2 nós já tínhamos feito. E a gente tinha que responder se Vancouver ou se a cidade do Edson. Number 3. Which place has more interesting things to do? Qual lugar tem mais coisas interessantes para fazer? Estou comparando duas coisas. Se eu comparo duas coisas, eu uso more nos adjetivos longos. Então, que lugar tem mais coisas para fazer? Será que é Vancouver ou na cidadezinha do Edson? Exactly, in Vancouver. Number 4. Where is it easier to go shopping? In your opinion, not in your opinion, but according to the text. Where is it easier? Onde é mais fácil fazer compras? Vancouver or in Edsonstown? In Vancouver, ele fala que é uma cidade grande, cheia de lojas para a gente fazer compras. And number 5, which place is cleaner? Que lugar que é mais limpo? Se você respondeu Edsonstown, pode colocar um certinho com a sua caneta verde. Sensacional!
Muito bem, sensacional. Agora, vou deixar algo para você fazer assim que nós ouvirmos a nossa historinha daqui a pouco. Lembra que a gente tem que ver qual é a aventura que as crianças do The Funny Ghost vão enfrentar hoje. Mas vou pedir que assim que nós terminarmos a aula, você abra o seu livro na página 31 e você vai encontrar justamente esse exercício. O que você tem de fazer aqui? Apenas o exercício letra A da 31. Você tem um quadrinho com vários adjetivos. E você tem aqui algumas imagens numeradas. Então, ó, número 3, 4, 5, 2, 7, 6, o óculos. O que você precisa fazer é escolher dois adjetivos para cada imagem. Então, por exemplo, o número 1, eu já escolhi. Ó, número 1, eu coloquei fun and fast. Então, por exemplo, dangerous. Tem gente que gritou aí para comigo falando que roller coaster, montanha-russa, é muito dangerous. Eu concordo, por isso que eu não vou. Então, eu poderia colocar o número 1 aqui em dangerous. Então, você vai escolher dois adjetivos para cada número. Por exemplo, essa rosa. Olha que rosa bonita. Rosa pode ser beautiful. Então, aqui em cima do beautiful, eu vou colocar o número 5, que eu relacionei a rosa com beautiful. Eu posso relacionar, por exemplo, esse sofá. Vou relacionar com big. Então, aqui no big, eu vou colocar o number 7. Então, escolha dois adjetivos para cada número e coloque o número em cima do adjetivo, tá bom? Página 31 aí, para você fazer aí de tarefa. Bem facinho, rapidinho, 5 minutinhos, você faz isso de boa. Muito bem! Ahá, não estava esquecendo. Ontem começamos a fazer a leitura do The Funny Ghost. Do you remember? Você se lembra como terminou a historinha ontem? Ahá, terminou bem neste ponto aqui. The Kids, What About an Adventure? Ou seja, Punky, que é o fantasma, falou aí para as crianças que tal uma aventura. E as crianças que não são bobas nem nada, ela falou o quê? Elas falaram o quê? Good idea! Let's go! Então, as crianças aí acharam uma ótima ideia do fantasminha Punky para ir numa aventura. E vamos ver o que aconteceu? Aham! É a hora, é agora da storytelling. Eu vou sumir daqui para eu ir contando a historinha. E hoje temos até sonoplastia na historinha. Olha lá, tem até música. Vamos lá ver o que aconteceu. 3, 2, 1, go. Some cherry, punk, and fluffy are now in front of a huge rock. They are astonished. A can of paint is in the ghost's hands. In a minute, there is a red door on the rock. Now, some roller skates. Surprise! They are in high speed. Whoa! They are very excited about Punk's tricks. For their surprise. They are now in a strange and dark place. Cher and Sam are curious. A sign is on the front door. Warning, be careful. Of horror. Step by step, with your eyes shut, with your eyes closed. Popcorn. Come on, folks. Are your eyes closed? One, two, three, now. Meow, meow. That ghost is a fool. Gee, this isn't a game. It's a battle. At this moment, a giant spider with a chef's hat and an apron is there. Everybody's terrified.
Fluffy is in Ponk's arms. Cherry, very pale, is behind Sam. Sam is under the pile of popcorn. Welcome to my kingdom. Here's the menu. The food is delicious. Oh my gosh. At this moment. O que será que acontecerá amanhã nessa grande aventura? Não perca! Amanhã saberemos o que acontecerá. Veja, uma aranha. Oh my! What's going to happen here? I have no idea. Tomorrow, we're going to know. Então, gente simpática, até amanhã, quinto ano, para mais uma aula de inglês e para a gente descobrir o que vai acontecer. Será que as crianças vão conseguir sair daquela enrascada que o fantasma Ponk colocaram eles? Ai, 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 só amanhã nós saberemos. Não esqueça, então, de fazer a página que eu pedi para relacionar os adjetivos com as imagens. Um abraço para você e até amanhã. Bye-bye, butterfly. See you later, alligator.